mais. Venham conhecer a minha casinha. Venham comigo. Sejam bem-vindos ao mundo encantado do Papai Noel de Cordeirópolis. Entre. Olha a minha família. Mamãe Noel. Meus lindos duendes. As minhas noiletes. Você tá vendo como a casinha do Papai Noel é alegre? Venha visitar. Temos ainda sexta-feira, sábado e domingo. A partir das 7 horas, a nossa festa natalina começa. Papai Noel começa a partir das 20 horas. Ou após a parada de Natal, que também está lindo, né, meus duendes? Sim! Olha só, a família inteira de Natal está aguardando a sua visita. Eu e a Mamãe Noel preparamos docinhos e presentes. Venham nos visitar.